É isso aí, estamos começando o trabalho por aqui, ó. Menino manga. Olha isso aí, ó. Varinha curtinha na beira do restaurante aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Tanto o pessoal ficava no molinetinho aqui, ó. Olha agora, ó. No pezinho do barranco, ó. Olha isso aqui, ó. Varinha de 2,70, manga. 2,70, galera. Ó, boquinha certinho. Olha o tamanho da tilápia, galera. Estamos só começando a noturna, hein? É isso aí, ó. Boa tarde a todos, hein? Estamos começando os trabalhos, o pessoal já chegou aí. Menino Manga, sempre prestigiando aqui. Parabéns, é isso Manga. Aí. Tamo junto. É isso aí, ó. Galerinha tá aí espalhadão, hein? Vamos começar a noturna, hein? É isso aí, ó. Depois você põe pra mim lá o grupo pra mim. Põe. Vamos pra cima. É isso aí, ó. Chicote estralando pras tilápia aqui, galera. Amanhã vem 500 quilos da piscicultura Mariano. Quinta-feira vem Patinga. Sexta vem tilápia Patinga. Sabadão aí, olha aí pra você ver o tamanho da tilápia. Olha isso aqui, ó. Não é brincadeira não, ó. Tá vermelhona. Top de zeira. É isso aí, ó. Só estamos começando os trabalhos na noturna, hein? Noturna tem dado bom. Bora pra cá.